meus amores, já chegamos em casa. Como vocês viram aí um takezinho do início, fomos hoje nas consultas, né, dos meninos. Fui levar eles ao pediatra e lá hoje foi bem rapidinho. Pesamos eles, passamos pelas consultas. Ele passou alguns exames para eles estarem fazendo, né, porque o Luquinhas tinha dado alteração na tireoide, o Pedro não tinha feito o exame da tireoide. Ele fez o de sangue, mas justamente de tireoide havia faltado. Então, os dois vão retornar para fazer exame de sangue de novo, para ver como tá o do Lucas, né? Se melhorou depois que ele tomou a medicação e se o Pedro tem ou não. Tirando isso, eles estão super gordinhos, gente, pesando 9.600 os dois. O Lucas tá com 78 centímetros e o Pedro 77, mais baixinho 1 centímetro. Eles estão com 11 meses, falta menos de 2 semanas para eles completarem 1 aninho. E falou que tá muito bom o peso deles, porém brigou comigo por conta da alimentação. Eu não estou conseguindo, e eu falei pra ele que eu não estava conseguindo fazer eles comerem, gente. Eles negam, eles não querem. Faço receitas, deixo congelado, faço de papinha, faço BLW de todas as formas e eles não comem, eles só querem peito. Cheguei a cogitar até a ideia de desmamar eles e ele não me deu nenhuma resposta a respeito disso, só brigou, falou que eu tenho que insistir, mas insistir eu insisto. É complicado, né? E eu tô pensando se eu levo eles em uma consulta com um nutricionista particular, porque é o que ele disse, né? A partir de agora, o leite do peito não é mais sustento, é só um complemento. E eu não posso estar dando mais toda hora, igual eu dou, né? A hora que eles querem, eles mamam. E aí fica difícil, porque, gente, vocês veem a minha luta. Eu faço de tudo, de todas as formas, todo jeito, até coloquei eles para comer da nossa comida, né? E eles não comem bem, não comem. O Pedro até que tá assim, eu consigo fazer ele comer uma colher ou outra. Agora o Lucas, gente, é nada, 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 nada. Nem as coisinhas que eles estavam acostumados a comer, frutinhas, panquequinha de banana que eu faço para eles, crepioca, tapioca, nada. Nada eles estão comendo, não sei se eles estão passando por um salto, um pico, dentição, enfim. E eu fico revoltada porque, né, a gente vai nas consultas para procurar um auxílio, para ver o que eles falam, o que eles ajudam, e eles fazem brigar com a gente. Tanto é que eu fiquei tão estressada hoje que eu até esqueci de pedir para ele, eu ia pedir para ele deixar por escrito, fazer meio que um laudo, eu não sei o nome certo do papel, para mim conseguir tomar a vacina do Covid, porque eu vi que várias mamães que amamentam já conseguiram tomar. E eu queria muito, né, tomar a primeira dose da vacina e eu ia falar com ele, porque precisa de um papel, né, um documento do seu médico provando que você amamenta. Eu sou bem leiga, gente. Então, eu ia conversar com ele para ver o que ele me diz a respeito disso e acabou que eu esqueci, que eu nem conversei, que eu fui lembrar disso agora, chegando em casa. Mas tem coisas boas também. Vou mostrar pra vocês aqui agora um recebido que minha mãe pegou, chegou aqui em casa. Gente, não, para, né? Para. Quem me acompanha lá no Instagram já viu. Chegou aqui, gente, nada mais, nada menos do que Omo. Vocês estão entendendo? Que a Omo me mandou um recebido? Ah, meu Deus. Onde nós estamos chegando, hein? Então, gente, já fiz aqui, ó, o meu galão. Vou deixar uma fotinha aí de como chegou, porque a ansiosa aqui já foi abrindo, já foi vendo o que era, então não deu pra filmar. Mas é assim, vem o galão, que é o refil, e vem o de 500 ml para diluir, já vem até escrito aqui, ó, para diluir. E aí você vai pegar esse aqui e vai colocar nesse grandão com 2,5 litros de água. E aí você vai ter 3 litros. 3 litros de sabão, gente, é muita coisa. Vou lavar roupa demais, inclusive, né? Hoje já tô indo pra essa função. Hoje amanheceu tão frio aqui, mas é frio assim de bater os queixos, que eu não tava animada pra lavar roupa não, mas agora saiu um solzinho. E com esse recebido aqui, né, quem não anima pra lavar roupa, já vou botar aqui umas roupas pra bater.
Vou mesmo. E eu fico muito feliz, né? Porque roupa limpa, economia e cuidar do meio ambiente são as principais coisas que a Omo pensa, né? E receber isso aqui em casa me deixou muito feliz. E é claro que vai ter link aqui na descrição para vocês irem lá se vocês quiserem comprar o de vocês. Tá aqui na descrição, vou deixar o linkzinho para vocês irem lá. Com certeza vai ter desconto, então aproveita e se joga, gente, porque 3 litros de Omo. E você ainda vai ter o galão para reutilizar todas as vezes que você comprar. Olha só, virei aqui para vocês verem melhor. Veio dentro dessa bolsinha, gente, bolsinha ecológica, claro. E olha aqui, ó, você adiciona água até essa marca. Aí você vai adicionar o refil aqui dentro. Aí você vai agitar e pronto. E aí você vai usar uma tampa em cada lavagem, né? Aqui, ó. Lava uma máquina cheia. Então, você vai utilizar por muito tempo e a garrafa é para você reutilizar várias vezes. Já tô aqui prontinha para lavar as minhas roupas. Boa tarde, gente. Viemos aqui agora fazer o teste do Covid. Estamos aqui esperando. Veio eu, meu esposo. Como eu disse pra vocês, a gente estava assintomático, né? Então, agendamos e estamos aqui agora esperando. Bom, meus amores, já chegamos em casa, como vocês viram aí. Eu e meu esposo fomos fazer o teste hoje pra saber se estamos ou se estivemos, porque a gente estava com bastante sintomas. Eu estava com sintoma, depois ele também. Falta de... sem paladar, né? Sem olfato, nariz escorrendo, coriza, né? Febre, a gente teve dias de febre, dor de cabeça, então todos os sintomas. E aí eu comentei isso com vocês lá no Instagram e uma das minhas seguidoras me ajudou a marcar pelo aplicativo. Não sabia, pura desinformação mesmo, que tinha como fazer esse teste só marcando pelo aplicativo. Pra mim tinha que ir ao posto de saúde. E não, nós marcamos pra hoje às 3 horas da tarde, fomos lá, fizemos e até amanhã o resultado já vai ter saído, amanhã ou depois. Enquanto isso, estamos em casa, né, só nós, só o pessoal de casa mesmo, isoladinhos, né, daquele jeito que vocês sabem que tem que ser. Mas eu espero que não seja. Vou tomar aqui um lanchinho da tarde agora. Eu espero que não seja, né? Mas a gente fez o teste por desencargo de consciência. E se a gente tiver, ou se a gente teve, aí eu sinceramente não sei. Os sintomas já até passaram, pra falar bem a verdade, né? Já não estamos mais com sintoma nenhum. O olfato e o paladar voltou já. Mas, mesmo assim, a gente fez o teste pra saber. Minha mãe também fez hoje de manhã. Então, nós só saímos mesmo pra isso. E ontem eu levei os meninos aí no pediatra, porque eu tinha que levar. Mas de máscara, tudo certinho também, sem ter contato com ninguém. E agora eu tô aqui em casa com os meninos. Oi, pessoal! Acabaram de acordar, tá muito frio hoje, gente. Tô até com a mesma blusinha de ontem, mas é porque tá muito frio. E tá todo mundo aqui empoleirado. Tá tão frio que o meu filho mais velho, o Roger, dormiu. Ele nunca dorme de tarde. E ele tá dormindo, de tão friozinho que tá. Agora eu tô aqui, vou assistir um YouTube. Ficar aqui, né? Na preguicinha com os meus babies. E é isso, mandem aí bastante energias positivas. E que se a gente, né, pegou esse vírus ou se a gente teve, que seja somente isso e que não aconteça nada de mais grave, né? Os sintomas que foram só esses, né? Eu acho pouco, porque teve gente aí que perdeu as suas vidas, né? Por conta desse vírus. Então, ter somente isso de sintomas, se foi isso, né? Eu me sinto ainda privilegiada. Mas enfim, né? Vamos torcer para que não.
Agora eu vou comer aqui meus pãozinhos e assistir uma televisão e aí eu volto com vocês mais tarde. Boa noite, meus amores! Já anoiteceu por aqui, vou continuar esse vlog agora com vocês. Gente, tá muito frio aqui, muito frio, vocês não estão entendendo. Meu nariz tá até vermelho, meus dedinhos tudo congelado. E aí meu esposo teve a ideia de fazer uma fogueira aqui no fundo. O nosso quintal é bem grande e aí ele foi aqui no lote aqui do lado de casa, pegou umas madeiras e aí ele tá arrumando lá no fundo pra fazer uma fogueira. E a gente vai fazer uma fogueira lá. E aí eu aproveitei o climinha, peguei marshmallow. Meu filho, ele ama comer marshmallow esquentado. E aí vai ficar bem legal, a gente vai colocar ele nos espetos e vai assar lá no fogo da fogueira. E peguei milho pra gente cozinhar. Gente, eu sou apaixonada por milho. Quem me conquistar, me dê milho, me dê café. Brincadeira. Mas é isso mesmo, amo milho, todo mundo aqui em casa ama. Então a gente pegou milho e marshmallow pra tá fazendo agora à noite ali junto com a nossa fogueira. Bom, meus amores, já estou aqui a caráter. Os meninos não teve como vestir a caráter porque tá bem frio, então eles estão de blusa de frio mesmo. Pedrinho ainda tá dormindo e eu vou mostrar pra vocês agora. Roger, vem cá. Oi, mamãe. Todo mundo agasalhado aqui. Vou mostrar pra vocês como que ficou aqui nossa fogueira. Vou lá. Aqui no quintal, gente, tá bem frio. Eu pedi pro meu esposo colocar a luz aqui, olha só. Luz. E eu vou virar a câmera aqui pra vocês verem nossa fogueira. Olha só, mamãe. Só. Festa junina. É, gente, alegria, né? Não precisa de muita coisa pra ficar alegre.